And Myret. The Red Britons. Michael Connors. Alex Card. Bing Crosby. Bob Cummings. Van Heflin. Is Lynn Kicken. Stephanie Powers. Ken Wynn. A Última Diligência. Versão brasileira AIC, São Paulo.
então. Ei, doutor. Um pequeno adiantamento aos meus honorários. Acho que em breve vou necessitar de meus préstimos aqui. Vamos, benzinho, lá pra cima. Não com você. Vamos, sargento. Sargento, você é tão estúpido quanto surdo. Ela disse não. Por que não dança comigo, é? Música, professor. Parem com isso. Vamos, vamos. Já chega de briga. Estou avisando, parem com isso. Já disse pra parar. Você tem toda a razão. Só disse pra parar com isso. Concordo plenamente. Separe! Doutor! Pode vir, sargento, venha! Parem com isso, parem! Hércio, faça alguma coisa! É melhor separá-los antes que se matem um ao outro. Desde que se entendam, cavaleiros, a luta parece estar bem equilibrada. Alguém tem que separá-los! Atenção! As licenças estão canceladas. Acabaram todos. Coloquem-se em formação depressa. Tratem esses dois bêbados para que possam montar. Será preciso um milagre. Os dois estão mortos. A culpa é dela. A culpa não foi dela, capitão Mallory, não é? Houve uma briga. Sim, a culpa é dela. Foi ela quem começou. Ela sempre provoca briga entre os soldados. Estão mentindo. O senhor deve ter presenciado. O que aconteceu? Estava ocupado com meus próprios assuntos e estes cavalheiros também. Sargento, mande chamar o xerife. Ele está fora da cidade. É verdade, capitão Mallory. Sargento, anote seus nomes. Você, qual é o seu nome? Josia Bourne. Sou o médico. Uma honra para a sua profissão, sem dúvida. Você. Bem, você deve ter um nome, não é? Nós a chamamos de Dallas. Senhor. E eu, senhor, me chamo Hatfield. Pode encontrar-me aqui quando quiser. Terei muito prazer em receber sua visita. Talvez pensem que o exército não tenha jurisdição sobre civis. Bem, aqui está um recado e transmita aos seus colegas comerciantes. Ou vocês se livram dos elementos indesejáveis. Ou faremos isso por vocês. Requisite uma carroça. Sim, senhor. E leve os dois cadáveres para o forte. Sim, senhor. Jerry. Jerry, você não vai deixar que ele faça isso. Você ouviu, Dallas. E o senhor também, doutor. É, sabe, minha cara, nós dois somos vítimas de uma doença chamada preconceito social. Esta doença não perdoa. Nem beleza, nem sabedoria. Doutor, estou com medo. Acha que nos mandará prender? Quem pode prender pássaros que já voaram? A diligência sairá daqui amanhã. Dixon. Oh, abaixo da crítica. Fez boa viagem. Não foi das piores. Não perdeu o cofre do pagamento? Ah, eu nem olhei. Tanto dinheiro assim faz um coitado como eu meio tonto. Mude os cavalos o mais depressa que puderem que eu quero dar o fora daqui.
Madame, a senhora devia descer e esticar um pouco as pernas também. Isto é, se quiser, vamos mudar os cavalos agora. Existe algum lugar onde eu possa tomar um chá? Não está se sentindo mal, está? Oh, não, obrigada, estou muito bem. Bem, eu não sei onde pode comer. É bem quente ali adiante no hotel. Obrigada. Desculpe, irmão, mas aquilo ali é uma casa de bebidas? Ah, isso mesmo. Eu não sei se mudaram o ramo de negócio, mas aquilo lá foi sempre um botequim. Obrigado. Espere um pouco. O senhor não vai lá pregar sermão ou qualquer coisa assim, não é? Porque senão vão expulsá-lo de lá a tiros, reverendo. Obrigado, irmão. Mas eu não sou pastor. Eu sou vendedor de bebidas. Por favor, madame, neste baú estão guardadas todas as lembranças da minha mocidade. Ora, não me chame de madame, seu velho bêbado e caloteiro. Este baú vai ficar aqui enquanto eu não receber os 3 meses de aluguel que me deve. Mas, e eu não quero saber de conversa. Sua megera tem coração. Ah, Buck, meu velho, estava justamente à sua procura. Algum problema? Com uma pessoa tão amiga? Ah, não está ali a face que lançou 1000 navios e incendiou as torres vetustas de Ilium? Adeus, adeus, querida Helena. É isso? Oh, não, nada disso. Isso vai ficar assim. Ela lhe tira demais para mim. Está me procurando? Ah, sim, Buck. Parece que a minha reputação como médico nesta comunidade se tornou um pouco suspeita nos últimos tempos. Leve-me para Cheyenne, Buck. Olha, doutor, o senhor sabe as ordens da companhia. Passagem só à vista. É, e eu não servi sempre a sua companhia sem nunca exigir recompensa? Quem tratou da velha Nelly quando ninguém conseguia tirá-la do estábulo? Quem? É, admito que foi o senhor, doutor. E aquela égua velha é o melhor animal que nós temos. Realmente um belo animal. Um empréstimo pessoal, uma dívida de honra, Buck. Bem, eu não sei, doutor. Por favor. Está bem, mas só desta vez, hein? Estou doente indisposta de Cheyenne e vai lhe ficar muito agradecida. Ei, Carly! Abre aqui! Eu não acordei você, acordei, Carly? Você não está doente, tá? Não. Cavalguei a noite toda. Onde está Rob? Ele é quem deve ser o meu guarda até Cheyenne. É, ele está com a febre do ouro. Deve andar por aí, dando voltas com o resto de idiotas naquela patrulha. Patrulha? É. Ringo Kid escapou da cadeia e o governador ofereceu uma recompensa de $500 para quem conseguir capturá-lo. Só que ninguém vai encontrá-lo. Fugiu de lá? Poxa, nunca houve ninguém que conseguisse isso antes. O Ringo, sim. E nesse momento ele deve estar a caminho de Kansas, atrás de Luke Plona. Eu espero que sim. Pensei que você gostasse do Kid. Se alcançar os Plumer, eles vão matá-lo. Disso eu não tenho dúvida. O velho Luke Plumer é o pior diabo que Deus já colocou no mundo. Na minha última viagem, eu ouvi derrubar um pobre rancheiro e abrir uma fenda na cara dele com uma viagem para onde? Para onde? Para onde mais vou eu, senão ir e voltar de Cheyenne a Dedur? Você viu o Luke Plona em Cheyenne? Os dois são tão ruins quanto o pai. Seguraram o pobre rancheiro para que o velho acabasse com ele. Cale-se, escute. Os Plona levaram seu gado para Abilene. Mas já estão de volta. E por que você acha que eu estava torcendo para que Ringo estivesse indo para o Kansas? Me dá minhas botas. Bem, agora escute, eu tenho que ir embora. Quem é que eu vou levar como guarda na viagem? Eu. Você, escute, cara, o que está pensando? Buck, me dá outra bota e cala a boca. Você tem menos miolos que qualquer idiota. Pare de cantarolar, Henry. 2, 4, 6, 8. Feche a cortina até o fim. 10. Exato. Você está cantarolando de novo, Harry? Oh, desculpe, papai Dennis. Aqui está seu recibo, Frank. Obrigado. Até logo. Até logo. $10,000.
Você ouviu isso, Harry? Sim. 10 mil dólares. Sim, senhor, 10 mil dólares. Põe-as no cofre. Sim, senhor. Harry, o que há? Está nervoso? Bem, o fato de segurar tanto dinheiro de uma vez me deixa um pouco apreensivo, é isso? É, a ideia de convencer os donos das minas a depositar suas folhas de pagamento 2 meses antes do vencimento foi bem esperta. Oh, sim, eu concordo, senhor. Muito, muito esperta. Sim, senhor. Dinheiro em circulação. Isso é o sangue para o progresso. É a espinha dorsal das indústrias. É, está tudo bem trancado, Henry? Não tenha dúvida, senhor. Mais seguro que uma pulga no tapete. Seja tudo pelo amor de Deus. Quem poderá ser? Todos sabem que o banco está fechado até segunda. Oh, Heloísa, entre. Olá, papai. Bem, eu estou contente de ter chegado a tempo. Você não vai embarcar nessa diligência para Cheyenne. O que quer dizer? Dallas está na diligência. Dallas? Sim. E quem é ele? Ele não. Ela. A tal criatura do botequim que causou aquelas mortes. Oh. Heloísa, Harry tem que tomar essa diligência. Ele vai a Denver cuidar no negócio do banco. Espera um pouco, papai Haines. Olha, se uma coisa dessas vai ser motivo para dar à minha queridinha um minuto de preocupação, eu estou pronto para adiar essa viagem. Oh. O que meu eu confio em você. Não posso suportar a ideia de você falando com uma criatura falando? Como falando? Ora, Heloísa Gatewood, você me surpreende. Não olharia nem de relance na direção de uma criatura como aquela. Vamos, não vai perder a diligência. Oh, papai Haines, pode deixar, eu levo isto, não se importe, não. É, isto deve ser um pouco pesado para o senhor. Meu chapéu estava... Oh, sim. Oh, senhora. Assine aqui, por favor. E quando for para o leste, irmão, venha jantar em minha casa. Ninguém em St. Louis cozinha melhor que a minha querida e adorada esposa. Estava fazendo a minha toilette matinal, Jerry. Parece que esta é a utilidade real da água pura. Água para vocês. Pensando bem, meu caro amigo, eu sei que não foi de muito valor econômico para você no passado, mas se você me cedesse um traguinho, o de despedida. Se o assunto fosse dinheiro, o senhor seria o melhor freguês que eu já tive. Claro, doutor. Faça uma boa viagem. É, o senhor vai viajar conosco na diligência, doutor? Sim, exatamente. A sua saúde, reverendo. Meu nome é Peacock, irmão, e eu não sou pastor. Ele é vendedor de whisky. Que prazer, Sr. Haycock. É, Peacock. Ah, oh, claro, Peacock. Um belo e honrado nome, mas o que é isso? O que é que está usando? Ah, gotas para o nariz. O senhor me permite? Pois não, senhor. Recline a cabeça, por favor. Abra a boca e feche os olhos e diga lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Por quê, doutor? Isso faz abrir o canal da garganta. Recline a cabeça e diga outra vez. Lá, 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 lá. Lá, lá, lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Abra um pouco mais. Lá, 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 lá. Ótimo, um pouco mais. Lá, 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 lá. Atenção, pessoal. Vamos partir. Passageiros para Cheyenne, vamos partir. Um pouco mais. Lá, lá, um pouco mais. Lá, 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 lá. É como eu pensava nas condições em que está. É muita sorte sua viajar ao meu lado. Qual é o meu estado, doutor? Oh, está bom, está bom. Não precisa se preocupar, Sr. Peacock. Eu estarei ombro a ombro com o senhor. Saúde. Doutor, está com a minha mala e eu com a como sua. Como pode acontecer? Desculpe, senhora. Sr. Gatewood, eu coloco a sua mala em cima. Não, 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 obrigado. Ela contém uns papéis que eu preciso examinar. Obrigado. Oh. Oi, Dallas. Eu coloco lá em cima. Adeusinho, querida. Procure o turco quando chegar a Cheyenne, querida. Ele arranjará algo para você. Obrigada. Ah, por aqui, Sr. Peacock. Não, é Peacock. Ah, sim, claro, claro. Devagar, doutor.
O coronel pergunta se poderia entregar esse despacho ao capitão Mallory em Cheyenne assim que chegar lá. Sim, é claro. Nós vamos acompanhá-los até a estação de pernoite em Shoshone. De lá, uma patrulha os levará até a Horseshoe Bend. E para que tudo isso? Qual é o problema? São apenas rumores. Uma de nossas patrulhas está atrasada. O telégrafo foi cortado. Antes recebemos uma mensagem sobre um bando de Sioux chefiado por cavalo louco. Cavalo louco? Ah, não saia daqui! Não, mas calhe essa boca! É claro que o exército não tem autoridade sobre senhores. Se acha perigoso fazer essa viagem... Nesta diligência vai para Cheyenne, tenente. Agora o senhor e seus soldados podem nos escoltar ou não, como quiserem. Ouça, Colinho! Você fica aí. Muito bem, vocês todos ouviram. Quem não quiser seguir viagem, é melhor que desça aqui. Ah, coragem, senhor Cicobi, coragem. Xerife, gostaria de declarar que eu tenho plena confiança no exército dos Estados Unidos. E eu também, senhor. O capitão Mallory é meu marido. Sim, madame, eu percebi isso. Eu sei que o capitão está ansioso pela sua chegada. Dallas? Dallas? Eu fico com os índios. Desde que me afastem das mãos do exército. O senhor, reverendo? Sabe, eu tenho mulher e 8 filhos. Bravo! Então o senhor é um homem. Em frente, Corleone. Xerife, acredito que tenha lugar para mais um. Ofereço minha proteção a esta senhora. Senhor Redfield, eu receio... Se for preciso, eu tenho uma bela pontaria. Sim, o senhor já provou isso muitas vezes. Às suas ordens, senhora. Vamos, Pri! Vamos lá! Puxa, realmente é um belo grupo de soldados aí atrás. Eu sinto um orgulho imenso do meu país quando vejo o garbo dos soldados que servem o nosso exército. Naturalmente, nenhum deles se compara ao seu valoroso marido, senhora Mallory. Obrigada. Foi um grande privilégio ter travado relações com o capitão Mallory quando foi o nosso cliente em Dry Fork, sabe? E imagino que está indo a Cheyenne para juntar-se a ele. Sim, isso mesmo. O senhor conhece o meu marido, senhor Redfield? Ligeiramente. O bastante para convencer alguns de nós a fazer esta viagem. Tally-ho! Não leve em consideração o que ele disse, senhora Mallory. Esse homem está bêbado. Ainda não. Não quis ofendê-la. Há um breve e feliz encontro com o seu marido, senhora. Direita! A cavalaria parou! Mantenha os cavalos em marcha! Queenie! Vamos em frente! O problema, Curly, é que você não tem a mínima ideia do que pode acontecer numa viagem como esta. Vamos deixar de preguiça, Queenie! Vamos andando, Sam! Pode quebrar o eixo da diligência. Pode haver índios assassinos em Tocaia. Ninguém viu nenhum índio. Mas você ouviu o que o tenente disse? O tenente só falou em rumores. Ninguém foi jamais escalpelado por rumores. Como vai a família? Oh, vai bem, muito bem. Cala a boca.
Eu pensei que você tivesse saído com o destacamento, xerife. Por que está como guarda da diligência? Por que você não está em Abilene agora? Porque Luke Palmer está em Cheyenne. Eu já estaria lá agora se meu cavalo não tivesse mancado. Tem lugar para mais um passageiro, Buck? Bem, eu fico com esse rifle. Como é? O seu rifle. Oh. Bem, sabe, eu vi dois ranchos queimados ontem à noite pelos índios. Você pode precisar de mim, deste rifle, Curly. Receio não ter sido muito claro, rapaz. Você está preso. Ninguém está discutindo isso, Curly. Não tente nenhum truque, Kid. Qual o problema, xerife? Não há problema. Apenas apanhando outro passageiro. Obrigado. Não há de quê, xerife. Espero não estar incomodando muito vocês. Ah, nem um pouco, nem um pouco. Mas é emocionante. Você é mesmo o famoso Ringo Kid? Meus amigos me chamam de Ringo. É um apelido que eu trago desde criança. Ah, sim. Então vamos chamá-lo apenas Ringo. Parece que conhece a sua família. Eu não cuidei do seu braço quando tinha este tamanho. Você caiu do cavalo ou coisa assim. Acho que era véspera de Natal. Estava bebendo com os amigos quando sua família foi me buscar. Dr. Boone? Sim, sim, sou eu mesmo. Isso merece um gole. Não pode dar seu luxo de ser egoísta em seu estado. Qual é o meu estado? Ah, você vai precisar de um bocado de atenção. Muita atenção. E um pequeno gole de vez em quando não paga o valor dos meus serviços profissionais. Acho que foi logo depois de eu ter sido dispensado do exército, um pouco depois da Guerra da Secessão. Você quer dizer contra a Confederação do Sul? Eu não disse nada disso. Foi meu irmão menor que quebrou o braço, doutor. O senhor fez um bom serviço. Obrigado, filho. Elogios profissionais são sempre bem-vindos. Diga-me, o que aconteceu ao menino que eu consertei o braço? Foi assassinado, junto com meu pai. Você quis vir comigo. Você vai ganhar muito mais dinheiro do que já viu junto em toda a sua vida. O pai de Kid e eu éramos amigos. É, todo mundo sabe disso. Ninguém sabe o que um homem tem que fazer pelos seus 40 dólares mensais quando ele usa uma dessas latas. Bem, estou ficando velho demais para regatear dinheiro. Nunca pude deixar de ver as coisas com clareza. Então, essa recompensa de 500 dólares vem bem a calhar. Com 500 dólares, um sujeito já pode comprar um pequeno rancho e começar a formar um rebanho. Mas é uma maneira muito solitária de viver. Abra mais um pouco. Jogue fora o charuto. Está incomodando a senhora.
Ah, sinto muito, senhora. Eu aprecio tanto o tabaco que às vezes me esqueço que é desagradável aos outros. Desculpe-me, aos outros. Desculpe-me. Se você fosse um cavalheiro, saberia que não serve fumar na presença de uma senhora. Semana passada extraí uma bala de um sujeito alvejado. E a bala estava nas costas. Ora, você está insinuando... Calma, senhor. Por favor. Pois eu devia ter percebido. É formidável. Realmente formidável. Eu tenho 8 filhas, sabe? Este vai ser seu primeiro. Sim. Por isso estou tão ansiosa para estar com meu marido. Tão cedo, não é, Billy? Apenas 4 horas e Dry Fork, é? Eu não os esperava aqui de jeito nenhum. Onde está a tropa? Partiu. Ninguém aqui além de mim e minha família. Não consegui que meus ajudantes pernoitassem aqui depois que souberam que Cavalo Louco estava em pé de guerra. Como soube disso? Pelo Capitão Mallory. Capitão Mallory? Sim, senhora. O Capitão Mallory esteve aqui? Sim, senhora. Com seus soldados. Partiram esta noite para Horseshoe Bend. Bem, acho que vamos ter que tomar o caminho de volta. Muito bem, um instante, por favor. Informaram-me que essa diligência iria para Cheyenne, portanto, tem que nos levar até lá. Desculpe, Sr. Gatewood. Doutor... Oh, sim, sim, claro. Pode entrar. Obrigado. Não, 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 não. Espere. O quê? Aquela senhora está grávida. A senhora Mallory. Ei, o bar está aberto? Sobrou parte de uma garrafa, eu acho. À vontade, doutor. Obrigado. Doutor, o meu nariz... Sim, eu quero examinar isso. Vem cá, seu Babcock. Peacock. Ah, um bonito nome. Xerife, com o tenente e seus soldados nos escoltando, não há razão para o pessoal ficar tão alarmado assim. E se nós... Sinto muito, senhor. Minhas ordens são para deixá-los aqui e regressar. Tenente, isso foi antes de termos uma visão clara da situação. Agora podemos ver que está fora de questão. Sim, essas são minhas ordens, senhor. Tenente, estou certo de que vai compreender, senhora. Tenente... Na minha opinião, está cometendo um grave erro. Não gostaria de ver um jovem e promissor oficial como o senhor ser citado por deserção ou dever. É um risco que terei que correr, senhor. Bem, já que ficou resolvido assim, acho que devemos trocar os nossos cavalos e voltar com o tenente. Curly. Acho que podemos muito bem prosseguir sozinhos, você não acha? Não adianta instigar o Curly, Kitty. Sou eu quem dirige essa diligência. E quando os soldados voltarem, eu vou embora com eles. Billy. Eu sei que o chefe da agência vai ficar muito satisfeito quando lhe disser da rapidez com que fez a troca de cavalos. Vou cuidar disso. Tenente, eu e minha família preparamos tudo o que é nosso. Iremos com o senhor, se estiver de acordo. É, claro. Bem, como alguns de vocês querem prosseguir e outros querem voltar... Bem, qualquer idiota ignorante sabe que a coisa mais difícil... Sim, mas nós estamos com medo. Não estamos com medo. Nós de partir para a Cheyenne. Olha aqui, bem. Acho que a única forma justa de decidirmos isso será fazendo uma votação. Esses passageiros são minha responsabilidade. E, além disso, não fui contratado para algo de índio. Senhora Mallory. Para dentro, Kitty. Senhora. Sabe, Curly, eu estou a apenas 30 milhas de Cheyenne. Podemos não chegar lá. Depende da votação. É, mas eu já votei. Na prisão. Está
está com um bom cheiro. A senhora tem certeza que dá para todos? Acho que sim. Xerife, desde que aceitou a responsabilidade de nos escoltar, eu quero frisar que é seu dever fazer tudo para que a diligência chegue a Cheyenne. Obrigado pelo aviso, Gertrude. Obrigado, doutor. Mas primeiro eu gostaria de ouvir a senhora. Eu sinto muito. Senhora? Meu marido está em roça Schubert, xerife. Bem, um voto para prosseguirmos. Qual o seu voto, Hatfield? Espere aí, Carly. Não está sendo indelicado? Há mais uma senhora presente. Sim, eu sei. Bem, o que diz Dallas? E isso importa? Gertrude? Cheyenne. Você o que diz, Hatfield? Eu vou com a senhora. Muito bem. São três para continuarmos. Doutor? É o senhor por treino e experiência, sou fatalista. Em algum lugar, algum dia, há de estar o tiro certo ou agarrar a ferrada para juntar. Doutor, sim ou não? E tendo conseguido esse ceticismo filosófico, eu desafiei o perigo, zombei do perigo. Durante a guerra passada, quando tive a honra de servir o grande presidente Abraham Lincoln, no meio de tiros e granadas. Você quer voltar? Não. Quero mais um trago. Curly, eu tive uma Obrigado. Ideia. O seu voto, reverendo? Oh, eu gostaria de prosseguir, irmão. Eu quero chegar ao seio de minha querida família em St. Louis o mais depressa possível. Ah, muito bem. Mas o senhor sabe que eu posso nunca chegar lá se prosseguirmos. Bem, o que quero dizer é que nestas circunstâncias volto com os amigos, com os soldados. Um minuto aí. Ah, certamente o senhor não vai voltar nessas condições. Bem, qual é a minha condição? Viajando numa carroça aberta, nesse vento cortante. Se o senhor insiste em voltar, eu lavo as minhas mãos. Eu não vou me responsabilizar. Por favor, eu vou prosseguir com o meu médico, xerife. O senhor acha que está na hora das minhas contas? Sim, e das minhas também. Recline-se, feche os olhos e diga lá, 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 isso mesmo, lá, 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 lá. Lá, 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 então está decidido. Ninguém realmente quer voltar. Oh, o que que há? O que que há? E eu não posso voltar? E onde é que... Por que você... eu sei falar por mim mesmo. Obrigado. Como é? Eu não tenho escolha. Não, não mais do que eu tenho. Ou o que, Jenny? Curly. Eu juro que nada vai me afastar de Cheyenne. Kelly, você tem que ir onde eu for. Nem isso como planejei. Em lugar de pernoitarmos aqui como pretendíamos, nós iremos em frente tão logo os cavalos sejam trocados. Faltam 3 horas para escurecer e até lá nós podemos... Até lá estaremos mortos, porque os índios estarão vigiando a estrada. E quando nos virem sem nenhum soldado... Nós não iremos ficarão... pela estrada, Buck. Iremos pelo velho caminho, pelo Monte Laram. À noite? É. Puxa, nem um bode conseguiria atravessar o Monte Laram na escuridão. Buck, você irrita um bocado. Olha aqui, que eu preciso do... Ah, quando amanhecer, estaremos em Horseshoe Bend. Ah. Eu descanso um pouco e comam alguma coisa. Do senhor também, reverendo. Sim. Venha cá, me dê uma mão com você. Tenho visto coisas absurdas em minha vida, mas essa aí foi a maior. Você se arranhou um bocado. Um pouco. Tentando fugir? Uh-uh. Ficando preso. É. Gostaria de mais um pouco de sal, senhora Mallory? Não, obrigada. Por favor, senhora, quer sentar? Não, obrigada. Prefiro sentar aí. Vou pegar isso aqui antes que esfrie. Com licença.
Ah. Ei, ei, vocês viram só isso? Aquele presidiário roubou a minha comida. Ah. Passe o pão. Posso sentar-me aqui? Acomode-se. Obrigado, senhora. Já faz um bocado de tempo que eu não me sento para comer como uma dama. Eu lhe agradeço. Está pretendendo ser engraçadinho com essa piada estúpida? Não, senhora. Garanto que eu não quis ofendê-la. Eu acho que não é fácil sair da cadeia e entrar para a sociedade ao mesmo tempo. Bem, você ainda não entrou. Não há nenhuma dama aqui. Portanto, pode parar com essa tolice de senhora. Eu vou buscar o açúcar. Você já esteve em Dry Fork? Muitas vezes. Lembra do Salão Oriental? É, claro que sim. Bem, eu era uma das garotas. Bem, é melhor eu buscar o açúcar do que o café esfrie. Olha, estou tentando dizer que não precisa sentar aqui comigo. E eu estou tentando dizer... como eu ficaria agradecido se você me permitir. Doutor. Ei. Quer passar a manteiga, por favor? Aí está. É, obrigado. Senhora, se já terminou, eu... Obrigado. Há algo mais que possa lhe oferecer, senhora Mallory? Não. Obrigada, eu não estou com muita fome. Quem sabe gostaria de sair para... tomar um pouco de ar? Sim, obrigada. Talvez um pouco de água fresca. Por favor. Gentil comigo. Por quê? A senhora trouxe de volta a lembrança de outro tempo e outro lugar. O senhor é de Virgínia? Sim, senhora. Nós já nos vimos antes? Eu servi no regimento de seu pai. Verdade? Bem, parece que eu não me lembro de nenhum Hatfield. Puxa, esse brasão é Ashburn Manor. Eu não sabia, senhora Mallory. Eu ganhei numa aposta. Vai demorar um bocado para ver a torta de maçã no lugar para onde vão levá-lo. Mas antes eu vou acabar o serviço que fugi para fazer. Você acha que Cully vai deixar? Ele não tira os olhos de você. Quando ele piscar. O que você fez para que o prendessem? Dizem que eu matei um homem. Que atirei pelas costas. E matou? Bem, é o que dizem. Bem, os cavalos foram trocados. Agora eu vou comer alguma coisa. Não, não vai dar tempo. E vamos embora, pessoal. Nós temos que embarcar. É, senhor Hank. Kiddit. Venha cá. Apresse-se, Dallas. Buck? Sim? Você nunca soube por que Ringo matou aquele homem pelas costas?
Eu assisti o julgamento e ouvi Lacplan me dizer que foi o que ele fez. Então não é verdade. Maldito. Plummer ficou com toda a terra e todo o gado da família de Kidd. Se eu fosse daquele júri, Luke Plummer é quem teria sido julgado. Plummer, vem até aqui. Já vou, já vou. Doutor, eu posso... Logo. Senhor Gatewood, posso pôr a mala lá em cima? Não, não, vou ficar com ela até Cheyenne. Muito obrigado. Coisa. Você falou o dia inteiro, Buck, e não disse nada que se aproveitasse. Pois bem, isto é aproveitável. Se chegarmos a Cheyenne, o que eu duvido, eu vou deixar que um atire no outro. Deixar quem? Quem? Plummer e o Kidd? Quem poderia ser? Num duelo à bala, Luke mataria o Kidd, com certeza. Não tenha tanta certeza. Bem, mesmo que Ringo tenha sorte e dê cabo do velho canalha, ainda ficariam os filhos. Você sabe que são 3 contra 1. Não, o único lugar seguro agora para o Kidd é a cadeia. Tenha calma, menina. Fique quieto, Harold. Eu disse que não íamos conseguir cruzar o morro no escuro. Eu disse. Você não quis ouvir, você sabe de tudo. Cale-se, Buck. O que você acha disso, Kidd? Podemos tirá-lo do caminho, mas todos terão que ajudar. Vamos precisar dos homens para ajudar. Todos vocês. Lá vamos nós, reverendo. Mais uma vez, pro buraco. Oh, sim, claro. Ah, sim, está bem agora. Não se preocupe com isso. Sim. Vamos, venha comigo. Estou com você. Venha comigo. Tome. Cuidado, doutor. Cuidado. Você vem, Heywood? Direito. Ah, sim. Claro. Venha. Todos nós temos que dar um pouco de ajuda. Essa diligência tem que sair daqui. Senhora Mallory, aqui, não ficaria mais confortável com os pés levantados? Podemos ficar um bom tempo aqui. Obrigada. Eu admiro a sua cortesia. Oh, por favor, não fale nisso. Obrigado. Bem. Cá estamos nós, esperando despencar de uma montanha. Isso se os índios não nos pegarem. E nós duas devemos isso ao mesmo homem. Grande, cabelos pretos, olhos castanhos, o belo Capitão Mallory. Engraçado, não? Você não conhece meu marido. Não poderia. Oh, eu gostaria que tivesse razão. Ele a convidou para deixar a velha plantação. E me convidou a tirar o traseiro para... fora da cidade, junto com o pobre velho doutor. Jim não faria uma coisa dessa. Meu bem, você pode dormir com ele, mas estou certa de que não o conhece.
Segurança! Muito bem. Agora é melhor vocês voltarem lá para dentro da... Espere um pouco. Ringo! Alguém ouviu fugir? Ringo! Ringo! Por que você está tão nervoso, Carly? Eu só estava dando uma olhada no caminho, lá em cima. Sei. Fique por perto, rapaz. Claro, Carly. Claro. Não há outro caminho para chegarmos a Cheyenne. Há uma curva fechada lá adiante. É um bocado íngreme e estreito. Mas eu acho que conseguiremos. Conseguir? Está ficando maluco, Kid? Agora, cale-se, Buck. Vai ser preciso dois lá em cima. Um no freio e outro na rédea. Se alguém quiser essas malditas rédeas, pode subir aqui e pegá-las. Eu não vou dirigir esses cavalos. Não é preciso, Buck. Eu irei na frente guiando para você. O que acha disso, Carly? Certo. Cavaleiro, se não se importa, eu vou apenas apanhar a minha valise e eu vou seguir a pé. Nós todos deveríamos ir a pé. Nem todos podem ir. Ninguém vai seguir a pé. Oh, fala da senhora Mallory. Bem, tem razão, senhor. Uma mulher naquele estado... Fiquem todos lá dentro, o mais para o lado do barranco que puderem. Vamos precisar do peso de todos para manter o carro na trilha. Oh, esperem um pouco. Eu acho que isso não é justo, não. Acho que cada um deveria decidir por si. Só precisamos do seu peso, Gatewood. Vivo ou morto. Bem, agora é isso. Vamos. Vamos fazer o que é melhor para todos. Agora queira entrar. Muito bem. Vem em frente, Buck. Lá vamos nós. Suba. Não, ainda não, e acho que nem vou ficar. Está bem? Até parece que estava mesmo preocupado, Carly. Vamos, Harold!
Agora não. Empreite! Você fica aqui. Quantos mais? 5, 6, 8, talvez mais. É difícil dizer. Senhora Mallory, não entre aí. O meu marido pode estar aí. E se todos estão assim desfigurados, eu sou a única que pode reconhecê-lo. Não, por favor, senhora. Eu preciso. Xerife. Senhora. O capitão Mallory não está entre esses homens. Não antes de dar a estes soldados um enterro decente. Senhora Mallory, é uma boa e nobre mulher, mas numa hora dessa deveria pensar em si mesma e em todos nós. E nós, pense nos vivos. Senhor Gate. Ora, senhora Mallory, insisto. Isso é prerrogativa do... Hã? Doutor! Doutor! Rigo, chame o doutor. Doutor, doutor, precisamos do senhor ali. A senhora está mal. Obrigado, reverendo. Não nos faltava mais nada numa hora dessa. Uma mulher doente. Acho que também estou um pouco doente. Acho que já está na hora, doutor. Doutor. Qual é o problema? Nunca viram essas coisas? Ah. Acontece que eu não estou bem certo que o doutor esteja em condições de cuidar direito da cegonha. Você tem que fazer disto uma palhaçada, você, sua inveja. Fala, senhor. Vá em frente, seu farsante, diga. O que está acontecendo aí? É só nervosismo, xerife. Senhor Hatfield, eu sei que é difícil, mas devia tentar se acalmar, senhor. E ela, como é que está? Você preparou um café? Tenho. Eu encontrei um pouco no fogão. Parece mais com óleo de rícino. Parece ser até melhor. Dê-me sal. Sal? Bastante sal. Agora vou beber. Acho que é melhor você ir lá dentro com ela. Eu? Ela está acordada.
Ela está com medo. E seria melhor que não ficasse sozinho. Ora, deixa o amiguinho dela ir segurar sua mão. Ou então o reverendo. Eu não sou uma seca de ninguém. Ela precisa de uma mulher. Não qualquer mulher. Ela não vai me querer, doutor. Ora, vamos lá. Pare de se menosprezar e faça o que o doutor está dizendo. Vamos. Isso dói mesmo quando se é uma dama. Não se acanhe, grite. É isso que eu faria. Grite! Não, não tenha medo, isso é bom. É, quer dizer que começou. Mais. Doutor, já são quatro, vai se sentir mal. Olha mais. O sal está funcionando. O sal está funcionando. Aqui está, doutor. Água? Ah, não. Whisky. Doutor. Oh, amigo, se você fizesse a gentileza de abrir sua caixa de amostras... Bom, tome mais um gole e eu o mato. Não, se ele precisa... Eu preciso. É bourbon, não gente. Importa, basta tirar a rolha da garrafa. Derrame sobre minhas mãos. Vamos. É para esterilização. Este é o método que nós médicos do exército usamos no campo. Logo pode se acalmar, meu amigo sulista. Mais um pouco. O elixir da vida. Um dos cavaleiros quer abrir a porta, por favor. É por aqui, doutor. É extraordinário. 12 horas. 12 horas inteiras. Às vezes demora mais. A minha terceira filha... Não, não, não. A minha segunda... Eu estou falando do tempo perdido. Homenzinho estúpido. Eu estava apenas querendo dizer-lhes que... Sugiro que vocês dois se calem antes que eu perca. O que houve? O que houve? Selvagem! Waldo Colley, o dono da estação. Olá, Kid. O que acha de minha nova mulher? Ótima. Mas é uma índia. É claro. Puro sangue Sioux. Bom negócio. Negociante Sioux tem mulher Sioux. Ela é da tribo de Cavalo No. Sim. Bem, Waldo, é sobre isso que eu queria falar com você. Por que não estava aqui na hora crítica? Soldado disse não vem diligência, deixou o pelotão aqui. Nós fomos com o capitão para Cheyenne para comprar comida. E você não teve nenhuma dificuldade em voltar para cá? Oh, não, não viu ninguém. Vamos, querida, venha para a cozinha. Desculpem, senhores. Ouviu o que ele disse? Ele não viu ninguém, caminho livre, podemos atrelar os cavalos e... Bem, não. E o quê? Está sugerindo que abandonemos a senhora Mallory? É uma boa ideia. Sim, sim. Ela tem o doutor para tratá-la. E você poderá ficar também, se quiser. Assim, ela ficará segura. Bem, eu acho que ele teve uma boa ideia. Eu não sei. Fizemos a votação. Fizemos a votação para ir para Cheyenne. Todos certo? Juntos. Nada proibido sobre irmos todos juntos. E seja como for, seria melhor e mais seguro. Assim que chegarmos lá, nós mandaremos uma escolta para protegê-los. Ora, vejam só.
vejam só. Deixa eu dar uma olhada. Ora, vejam só. É uma menininha. Ora, vejam. Eu não vou me aproximar, não estou em condições. Como está a senhora Mallory? Ela está muito bem. Aquela moça é mais forte do que pensa. Eu... Olhe, Dallas. Obrigado. Vejam só que gracinha. Bem, moço, você acaba de arranjar um novo passageiro. É, parece que sim. O bar está aberto, rapaz. Os drinks são grátis. Eu vou erguer um brinde ao doutor. E eu também. Obrigado. Deus acompanhe, cavalheiros. Então, meus cumprimentos ao príncipe. Senhores, por favor. Copo, reverendo. Senhores, por favor. Viva o doutor. Viva o doutor. Viva. Viva o doutor. Sinto muito. Ah, aí está você, Johnny. Talvez não compreenda eu. Eu preciso muito de um cavalo. Já disse, sinto muito. Eu pagarei o que me pedir. Eu posso dar-lhe até 25 dólares. E eu digo nada feito. 50 dólares e não me importa o tipo de cavalo que me deram, um cavalo velho até. Um qualquer, um matungo servirá. Está bem, 100 dólares. É a minha última oferta. 100 dólares por um cavalo qualquer. Não vendo. Não vendo. Oh, calma. Calma. Não está pensando nem em dizer adeus antes de partir, Henry? Você esqueceu o chapéu. Dallas, meu bem. Obrigado. Dallas, isto é o que eu chamo de ter sorte mesmo. Desde que a diligência saiu de Dryfork, eu tenho tentado achar um meio de falar sós por um momento. Parece que um se perdeu do outro mesmo. Eu estava procurando um meio para falar com você. Claro. Já fazia muito tempo, não? E onde vai você, Henry? Eu vou para Cheyenne. E tenho que ir o mais depressa possível que puder. É importante, creia. Oh, eu sei. E é por isso que o xerife devia saber que... quer roubar um cavalo da diligência para partir. Dallas, você não contaria ao xerife. Por que iria fazer uma coisa dessas? Você sempre guardou tão bem os nossos segredinhos. Procure guardar esse também. Cheyenne será a nossa primeira parada. Denver. Em Denver, eu tenho o maior negócio que você possa imaginar. Era para isso que eu queria agora mesmo procurar por você, para levá-la comigo para Denver. Então deveria roubar dois cavalos? Que diferença faz um ou dois? Dallas, meu amor, imagine-se você numa grande cidade, vivendo nos melhores hotéis. Ninguém a conheceria. Você seria uma rainha, usaria roupas de primeira, joias maravilhosas. Eu lhe compraria tudo isso quando tivesse concluído esse grande negócio. Você gostaria disso, não? Na verdade, querida... Sim. Só que é apenas uma coisinha errada, Henry. Sim, o que é? Você estaria lá. Entendo. Você prefere se juntar em Cheyenne com algum bêbado mal cheiroso e... Não. Eu não falei a sério. Estava apenas brincando. Por favor, perdoe-me. Você já pensou no que eles fariam comigo se descobrissem isso? Sim.
Eles o matariam. Dallas. Estava incomodando você? O freguês tem sempre razão, nada muda. É, muda sim. Quando a gente quer que mude. Outro sermão? Não. Apenas um conselho de amigo, não é? Isso mesmo. De você? Por que não? Porque você deveria receber conselhos e não dá-los. Eu não preciso. Claro. Claro, você tem muita sorte, pois vai acabar no esgoto com a cabeça crivada pelas balas de Luke Plummer. Então não terá que voltar para a cadeia para que eles o torturem novamente. Ele dirigia a prisão. Todo sábado à noite ele se embebedava e costumava me surrar. Mas ele nunca mais fará isso de novo. Por quê? Você vai suplicar a ele? Não será preciso. Antes de sair, quebrei-lhe os dois braços. E você? O que vai fazer a respeito de suas cicatrizes? Você as tem e sabe disso, mesmo que elas não apareçam. Eu lhe digo o que você vai fazer. Nada! Cale-se. Já teve seu quinhão em Dry Fork, agora vai rastejando até Cheyenne à procura de mais e mais. Quando vai se pôr de pé outra vez para parar de rastejar? Responda! Cale-se. Depois de ver como você ajudou aquela moça e o seu bebê, eu pensei que eu tivesse mudado. Eu admirei por isso. Foi para isso que eu vim até aqui, só para lhe dizer que... gostei de você. Ringo! Ringo! O que está fazendo aqui fora? Está bem, Dallas. Olha, eu acho melhor que vocês dois voltem lá para dentro. A comida já está pronta. Muito bem, vamos para lá. Como poderia agradecer? Não é preciso. Sr. Mallory. Na verdade, jamais conheci seu marido. Você está com um aspecto muito bom esta manhã. Não esperava vê-la de pé tão cedo, Dallas. Ela passou a noite em claro. Ah, eu dormi um pouco na cadeira. Está se vendo. E como está se sentindo? Estou bem, só um pouco cansada. Dallas, será que você poderia preparar-lhe um caldo bem quente? Já me prontifiquei antes, mas ela não quis. Ah, escute, precisa se alimentar, menina. Tem que recuperar suas forças para apresentar ao Capitão Mallory e sua linda filha. Está bem, um pouco mais tarde. Eu vou levar isto para requentar. Como eu disse, jamais o conheci. Quem for é algo maravilhoso.
Doutor, faça-me um favor. Uhum. Veja se consegue fazer Ringo vir até a cozinha. Bem, como era de se esperar, os meus dois pacientes estão indo muito bem. Temos que concordar que a moça é digna esposa de um soldado. Oh, isso é uma boa notícia, doutor. Nós podemos partir então, xerife? Não por um dia ou mais, se quer a minha opinião. Mas você disse que estão indo bem. É, repousar na cama sem precisar levantar-se para nada não é o mesmo que ir aos francos por essa montanha numa diligência. Ela precisa de tempo para recuperar as energias. Esta é a coisa mais cretina e mais maluca que eu já vi em toda a minha vida. Arriscarmos nossas vidas permanecendo aqui. Devemos partir imediatamente. Ninguém fará nada que ponha em perigo aquela senhora e sua filha. Perigo? Já se esqueceu do que vimos aqui neste lugar quando chegamos? E aqueles soldados estavam armados. Muito bem, muito bem. Isso não vai resolver nada. Agora vamos nos acalmar e conversar sensatamente. Carly tem razão. Diga, não precisa de Ringo aqui para esta conversa, não é? Ele só fará o que eu mandar. Tu que não vai para a cozinha e prepara um bolo de cafezinho fresco. Muito bem, pode ir. Eu vou também. Você fica, ainda tenho certas perguntas a lhe fazer. Temos que estar bem preparados para o que vamos enfrentar. Eu acho que devemos partir. Eu não sei, talvez tenha razão. Parece que restam 30 milhas até Cheyenne. As chances em nosso favor estão em conhecermos bem o terreno. O doutor mandou que eu viesse fazer um café, mas vejo que já está preparando. Eu pedi isso a ele. Pensar na moça e ir no seu bebê. A viagem será dura e ela não está em condições. Eu levei a sua cela da diligência para o celeiro. O cavalo de Valdo está amarrado no curral. Bem, aqui está o seu rio. Quando fez tudo isso? Eu digo que devemos partir agora mesmo. Eu passei a noite em claro, pensando no que você disse. Pegue. O que está esperando? Ei, quanto a você? Você vai limpar a consciência se matar esses três homens. Uma garota como eu sabe quantos homens teria que matar? Que possibilidade eu tenho? É, isso depende. Depende do quê? De um bocado de coisas. Se encontrasse o homem adequado em quem pudesse confiar, teria limpo a sua consciência. Você acha que existe tal homem? Pode ser. Você? Assim que terminar o que tem que fazer em Cheyenne. Um homem morto não pode me ajudar. Talvez não seja eu o homem morto. Não, não. Você sempre perdeu, assim como eu. Diga-me se venceu alguma vez. Diga-me. Nunca. Pois essa é a sua chance. Não deve haver mais de 20 milhas daqui até a fronteira. Leve o cavalo, vá. Eu irei encontrá-lo onde você disser. Você é a melhor coisa que já aconteceu na minha vida.
Oh, Deus, eu não quero perdê-lo. Não vai. Pois então esqueça-se de Luke Plummer. Considere-me mais importante. Vamos, estamos perdendo tempo. Não se esqueça que já é segunda-feira. Um dia inteiro já se passou. Todos os estabelecimentos estão abertos e eu tenho que estar o mais cedo possível no banco de Cheyenne. Vamos com calma. Ainda a senhora Mello e a criança a considerar. Exatamente. E então, doutor, o senhor acha que ela terá forças para viajar esta noite? Então, o que acha, doutor? Ei, doutor! Ora, bolas, doutor, presta atenção. Isso é coisa séria, isso. Bem, eu acho que a noite seria a melhor hora. Podemos fazer meia volta e retornar por onde viemos. Você quer parar com essa história de voltar? Mas não havia índios atrás de nós. Mas isso não quer dizer que haja índios lá agora. Enquanto a senhora Mallory e o bebê, o doutor já disse que quando... Eu já dei aos senhores minha opinião profissional. E eu vou obrigar todos a respeitá-la. Bem, obrigado, senhor. Partindo do senhor, eu considero isto um grande cumprimento. Vai embora. Eu gostaria de poder levá-la comigo. Os dois não são o cavalo, não conseguiríamos escapar. Nem ele se levássemos um dos seus cavalos. Vai ficar me esperando em Santa Fé? Estarei lá em uma semana. Vá embora. Por favor. Ringo! Por favor. Parte alguma. Quanto a isso, tem toda a razão. Algema de Kid e teremos um outro atirador por aqui. Não vai nos dar trabalho, o rapaz tem... Cale a boca e diga. Ah, você não quer conversar? Se quer conversar, fale com os cavalos. Vamos, Charlie. Cocheiro, não pode ir mais depressa. Vai acordar a menina. A gente espera a vida inteira por uma oportunidade de melhorar e acaba numa ratoeira destas. E está vendo algum selvagem, irmão? Vendo? Irmão, na hora em que ver um, já será tarde demais. Oh, meu Deus. Estou ao seu lado, amigo. Se nós tivéssemos partido ontem, como eu já havia sugerido, nós estaríamos em segurança em Cheyenne. Gertrude, você fala demais. Sabe, Sr. Redfield, você não me intimida nem um pouco. Com toda essa arrogância, não passa de um mísero jogador. Moço, acho melhor poupar a sua coragem. Talvez logo necessite dela. Quando eu quiser o conselho de um criminoso, eu o solicito. O xerife, parece, ficou do lado dos maus elementos. Uma reunião da escória. Gatewood, se você dirigir mais uma palavra, uma destas cifras, eu vou encher a cabeça de barra. Não, espere um pouco. Muito bem, deixe eu fazer isso. Vamos em frente. Silêncio. Olha só o que fizeram. Deviam estar envergonhados. Envergonhados. Estou até suando. Johnson Fork fica logo atrás dessa colina, não é? Sim. Depois, Seven Mile Point, Ringrock e então Cheyenne. Vamos lá, Harold!
Acho melhor darmos um descanso aos cavalos quando chegarmos lá em cima. Ah. A cavalaria! A cavalaria! Puxa, conseguimos, Clarinés! Conseguimos! Vamos ficar tranquilos agora. Temos o exército para nos acompanhar. Acho que isso confirma o velho adágio que diz: depois da tempestade vem... Eu acho que devo desculpas a cada um. Se acharem, se for possível me perdoar, perdoe-me. Eu tenho que admitir que uma ou duas vezes eu me portei... Bem, eu me portei bastante mal. E eu gostaria de ter certeza de que... ninguém me guarda nenhum rancor. Nós todos estivemos sob uma terrível tensão, não é verdade? Talvez queira trocar de lugar agora, senhorita Dallas. Creio que ficará melhor aqui perto da janela. Obrigada, mas já não tem importância. Senhoras e senhores, eu devo dizer que esta viagem tem sido muitíssimo interessante, realmente excitante, realmente. Certamente, eu terei muitas histórias emocionantes para contar a Agatha e às crianças. Ah, meu caro Peabody parece ter se divertido com ela. Bem, eu... Sim, eu confesso que sim. Bem, meu amigo, eu acho que, na verdade, essa mudança súbita de situação deve merecer um bom drink. Bem. Depressa, baixa. Senhora Mello, eu baixo. Perdi parte das rédeas!
abrigo. Isso está melhor do que a batalha de Gettysburg. Um dia, por acaso, encontrar o juiz Ashburn, pode, por gentileza, contar o que aconteceu a seu filho. Não lhe conte mais nada, hã?
Poxa vida, não deve passar de meia-noite. Onde será que estão todos? O que você esperava? Uma banda de música? Macacos me mordem, é Buck. Conseguiu passar. Passar? Ha! Lutamos como diabos contra o cavalo louco e um bando inteiro de seus índios. É, devia ter pelo menos uns 500 deles. É, pelo menos 50. O que está acontecendo aqui? Oh, é um prazer ver o senhor, xerife. Por quê? Os Plummer tomaram conta do El Dourado. Há dois dias que estão fazendo o diabo. Larga a arma. 5 minutos, Carly. Você está me devendo isso. Falei para largar. Tenho um recado importante para o senhor, xerife. Isso pode esperar. Fique apontando para ele. É melhor vocês entrarem. Ringo. Eu imploro. Não. Olha, Kid. Todos nós agradecemos. Então prove! É o que estou fazendo. Como? Deixando-me mofar na cadeia? Enquanto aproveita a recompensa? Essa recompensa é minha, morto ou vivo. Estou apenas tentando evitar que os Plummer o matem. Eu direi ao carcereiro o que você fez. Contarei a ele que você se entregou. Isso facilitará a sua situação. Dentro de um ano, você será um homem livre. Enquanto os Plummer estiverem vivos, eu nada valerei como homem, xerife. Xerife. Alguns passageiros chamam-se Gatewood. Sim, por quê? Esta mensagem diz que ele roubou uma quantia do seu próprio banco. $10.000. Ela chegou logo depois que consertamos o telégrafo. Onde está Gatewood? Quer dizer que ele escapou? Escapou com o quê? Aquela valise que carrega está cheia de dinheiro roubado. Alguém deve ter visto para onde ele foi. Eu sabia, senhor. Eu sabia disso todo o tempo. Aqueles olhinhos malvados. Bem, reverendo, para onde ele foi? Cadê os malditos peles vermelhas? Onde estão? Doutor, este remédio curou a minha doença. E qual era a sua doença? Eu não sei, mas nunca me senti melhor em minha vida. Ele saiu pela outra porta da diligência enquanto o senhor estava ocupado algemando o Ringo. A última vez que o vi, estava indo para o El Dourado. O que está esperando, xerife? Onde está o seu xerife? Foi pescar. É o que sempre faço quando os Plummer vêm à cidade. Parece que o senhor é o único homem com autoridade aqui, xerife. A menos que pretenda pescar também. Você fala demais, moço. Curly, deixe-me ir com você. Quero que continue a vigiar. Se acontecer alguma coisa, leve-o para um lugar onde esteja salvo. Até o xerife voltar. Curly! Curly! Saiam todos, a festa acabou. Você disse que você tinha Eu disse, visto. A festa acabou. Vamos dar fora daqui. Ei, você também. Bem, e agora... O que estava dizendo mesmo? $1.000. Hã? $1.000 no momento em que chegarmos em Salt Lake. Eu posso aumentar para 1.500 se partirmos imediatamente. Não há nenhuma razão para a pressa. Bem, sabe, é que eu... Fique onde está, rapaz. Ninguém o avisou, xerife.
Esta é uma festa particular. Eu quero este homem. Esse camarada com a valise? Ele é meu convidado. Estávamos jantando juntos? Vamos, Gaitude. Olha aqui, Luke. Se ele tentar sacar, eu o mato. Já mandei ficar quieto, rapaz. Eu não gosto dos seus modos. Eu vim aqui prender um homem. Vem invadindo e estou aqui, sem ao menos ser convidado e ameaça matar a gente. Venha. Se está querendo o gajo, pode levá-lo. Mas primeiro vai ter que ir lá fora e soltar aquele frouxo do Ringo. Não brinque comigo, Luke. Vai me matar também? Se me obrigar. Um bom cidadão, amante da paz, cumpridor dos seus deveres como eu? Bem, se quer, ele é todo seu. Um belo trabalho, rapaz. Vai ter que andar de muletas por uns anos. Ei, é melhor que venha buscar o Curly. Ele sofreu um pequeno acidente. Solte-me daqui! Solte-me daqui! Tire isso de mim! Vamos, solte-o. Ringo! Vejam só. Nós aqui lhe fazemos uma gentileza e você parece o tempo todo estar querendo escapar. Assim, você é mais aquela. Eu lhe disse quando cheguei que tenho muita pressa em chegar a Denver. Salt Lake. Sim. Deve ser essa violência. Eu não gosto de violências. Disse que não queria nenhuma violência. Não se preocupe. Não vou deixar que nada aconteça a você. Você é meu sócio. Só... sócio não. $1,000. $1,500. Eu disse talvez 1.500. Vamos ver. Esse dinheiro está em Denver, não é? Sim, sim, em Denver. Quando chegarmos. Eu quero dizer, é Salt Lake. Eu disse Salt Lake antes, lembra-se? Talvez... talvez todo esse sangue tenha confundido. Você mudou tanto essa história que... que eu perdi a confiança em você. Pode confiar em mim, Sr. Plummer. Pode confiar. Claro. Eu lhe darei parte do dinheiro agora e depois, então, nós... Sabe, filho, acho que esse homem está mentindo para nós. Não, não. Eu não mentiria a vocês. Este dinheiro pertence ao banco, não é? Tá vendo, Matthew? Verdade sempre aparece. Amém, senhor. Agora pegue o dinheiro, Matthew. Plummer! Aqui é Ringo! Saia daí! Como diz a Bíblia, tudo chega para aquele que espera. Eu disse espera. Apareça como um homem. Escolha a sua própria hora.
Ei, Matthew. Sim, papai. Paciência, filho. Tenha calma. Tá bem, papai. Para o inferno muito breve. Dê-lhe lembranças minhas. Acabo de perder 500 dólares. Por que você não parte naquela carroça antes que aquele estúpido volte da pesca? O que está esperando? Vamos, vem logo fora daqui, vocês dois.